Olá, amigos, sejam bem-vindos ao TBC no Campo. Pessoal, a pecuária goiana teve um desempenho histórico no segundo trimestre de 2021. Segundo a estatística da produção pecuária do IBGE, houve um crescimento expressivo na maioria dos itens pesquisados. Já no caso do frango, as 112,78 milhões de cabeças abatidas representaram um recorde entre os segundos trimestres da série histórica iniciada em 1997. O resultado configurou uma alta de 29,5% em relação ao mesmo período do ano passado. A produção de carcaça deu um salto de 42,9% na comparação com os meses de abril, maio e junho de 2020. A suinocultura também comemorou um dos melhores segundos trimestres desde que o levantamento começou a ser feito. Em Goiás, o abate de cabeça só ficou atrás do resultado de 2012.